bem, senhoras e senhores, eu sou o Marcelo da Canopus Motos, estou mais uma vez aqui no programa do Sandro para falar em nome da Canopus Motos sobre o segundo encontro de amigos de aeromodelismo do Clube Falcão aqui em Cuiabá. Aqui, junto com o Silvano, no mais um encontro, segundo encontro do Amigos Falcão. Vou falar em nome de Canopus Motos, tá patrocinando o evento. E tô com... Vamos? Agradeço o nome da Falcão, modelismo. Obrigado. Estamos aqui com ele, modelista, que vai falar um pouquinho para nós sobre helicóptero, vai explicar um pouco mais sobre essas máquinas. Silvano, eu tô vendo aqui que tem diferença, né? Tem helicóptero com carenagem, eu vou falar carenagens, né, ou com perfis diferentes. Me explica um pouco sobre esse helicóptero, esse primeiro. Um T-Rex 700, um helicóptero de manobra, né, bruto. É violento mesmo. Muito violento. Né, e esse aqui já é um helicóptero escala, né, um voo mais tranquilo, que é aquele voo original de um escala verdadeiro, né? Aquele voo mais tranquilo, mais light, né? Entendi. Deixa... mais correto. Vamos ver se eu entendi. Então, esses que são mais coloridos, para quem está em casa poder entender, são helicópteros de manobra. Né, que participam de competições, de manobra, enfim. Já esse segundo que nós vimos é o helicóptero Scala, que vai fazer o voo exatamente igual um helicóptero de verdade. Isso mesmo. Que bacana. E tem diferença de motor, de peso, de Sim, potência? Sim, esses helicópteros aqui, no caso, hoje também temos aqui um helicóptero nitro, né, que é movido a combustão, né, e tem os helicópteros elétricos. Né. A diferença, assim, só tamanho. Esse aqui é um helicóptero 700, esse aqui é um 500, esse aqui é um 600 nitro, um 700 aqui já é a classe maior aqui, a combustão, e esse é o elétrico da categoria aqui. Então um funciona a bateria e o outro funciona a combustão. Combustão, isso é nitrometano que é usado no combustível. Isso. Justamente para ter mais explosão, para ter mais resposta e ter mais força de motor, é isso? Mais ou menos. O elétrico hoje, a tecnologia do elétrico é muito mais agressiva que o combustão. Não que deixe a desejar o combustão, mas hoje o elétrico ele está, nossa, superior mesmo. De velocidade, de resposta, tecnologia, entendeu? É muito diferente. Que legal. E Silvano, o que você fala para quem quer iniciar no heliomodelismo? Que tipo de helicóptero você sugere comprar para quem está querendo começar, para quem gosta e quer participar do clube? Pra começar, a gente começa com os pequenos, com os 400, entendeu? Mas está sendo mostrado agora. Mas o mais importante é a pessoa comprar um simulador, que vai dar exatamente a precisão de um voo que no próprio helicóptero. Então é isso aí. A pessoa tem que comprar primeiro um simulador, treinar bastante, depois credenciar a um clube de aeromodelismo para poder aprender. Isso não é um brinquedo, não pode ser voado em qualquer lugar, tem que ter um espaço próprio para isso, entendeu? Muito importante você estar falando. Você está explicando então que o ideal é começar, o ideal não, o correto é começar com um simulador de voo no computador. Então a pessoa vai comprar o controle, vai instalar o sistema no computador e vai iniciar por lá. Após isso, então, ela vai se credenciar a um clube de helimodelismo ou aeromodelismo, vai passar a entender todas as regras do clube, regras de voo, para daí iniciar. Isso não pode ser voado em qualquer local, principalmente para quem não está habilitado, é isso? A gente aconselha porque, nesse caso, os pequenos até não é tão perigoso, mas se voar já os grandes, pode machucar, pode perder até um membro, dependendo da potência do helicóptero, pode perder um membro da pessoa. E o legal de ver é que tem de todos os tamanhos, né? Dá uma palma na tua mão. Olha só. E ele voa tanto quanto... Não, talvez nem potência, mas o estilo de voo é o mesmo de qualquer outro que tá aqui. Só que aí tem canais. Tem os brinquedos que é de três canais, que a gente considera brinquedo. Certo. Esse helicóptero já começa uma série já profissional de 4, 6 canais, entendeu? Então ele já vai fazer o voo igual, né, de um helicóptero, entendeu? Entendi. Mas assim, tem que ser de 4 a 6 canais para ser um helimodelo. Agora, de 3 canais é um brinquedo que a criança pode, até ela pode voar. Ah, que bacana. Muito obrigado, Silvano. É um prazer, viu?
Bom, estamos aqui agora perto do Magdiel, um piloto de aeromodelo e helimodelo aqui no, na Falcão. Está voando seu Sukhoi 85 cilindradas. Já eu vou tentar explicar um pouco das manobras que o menino faz, que não é fácil não, viu? Estamos perto do melhor, considerado o melhor piloto de aeromodelo do estado do Mato Grosso. Que honra, Diel! Ele vem aqui numa faca, passou perto de nós agora. Iniciou curva, continua na faca, nivelou o avião. Entrou na vertical. Fez uma manobra agora chamada Hammerhead. Quase um Hammerhead, vou corrigir. Entrou no dorso. É quando o avião está voando de cabeça para baixo. Mais uma faca. Fez a curva na faca. Vai passar aqui pertinho de nós agora. Bonito de ver, Diel. Diel, quando você sentir a vontade, traz o avião mais perto. Com um slat ou um torque roll para a gente poder filmar de pertinho. Bom, pela aproximação dele, ele vai fazer agora uma manobra chamada torque roll. Que é quando ele coloca o avião com o nariz para cima. E ele simula, ele, a gente chama de pendurar o avião, mas é como se fosse um helicóptero, olha só. Nesse momento, ele está usando todos os comandos do avião. Observa que o leme quase toca no chão. É uma manobra de extrema complexidade, não é qualquer um que faz. Muito piloto já velho de aeromodelo ainda não consegue fazer. E ele saiu do torque roll numa manobra chamada slat. Onde ele entra num parafuso baixo, em baixa velocidade, com o nariz inclinado para cima. Também é uma manobra, olha o pessoal aplaudindo atrás, porque sabe da complexidade que é essa manobra. E aí só para pilotos extremamente habilidosos para conseguir ter tamanho domínio sobre a máquina. Esse aí é o Magdiel voando seu Sukhoi, 85 cilindradas. É, isso prova a habilidade, o domínio que o piloto tem sobre a máquina. Observe que ele tem total controle sobre ela. E é a manobra que usa todos os comandos do avião ao mesmo tempo. Bom, acabamos de ver o Magdiel fazendo as manobras dele agora com o Sukhoi. E eu gostaria de apresentar alguns outros tipos de aviões que estão aqui presentes para vocês. Eu estou do lado de um Extra, tá? É um avião de 46%. O que que isso significa? Ele é em escala 46% do tamanho de um mesmo modelo de verdade. Quando eu falo de verdade, um avião de verdade não era um modelo, tá? Esse avião está equipado com um motor de 222 cilindradas. Para vocês terem uma ideia, é uma XR200 andando, só que no ar. É a força que ele precisa para levantar todo esse kit. Atrás dele, nós temos também um Extra 300, só que esse 111 cilindradas. Né? Então, metade do motor, mas observa que tamanho não é tão diferente. Esse usa 222 cilindradas justamente em função do peso que ele usa. E eu estou aqui com meu amigo agora, Mário Lopes, que vai falar um pouco para nós, Mário Lopes, cada.com Informática. Né, Mário? Opa. Vai falar um pouco para nós, explica um pouco sobre o Extra 300 para nós, Mário.
O ETA300 ele é um dos aviões, é um avião usado em acrobacia na Fórmula 1 dos aviões. Ele é bastante usado, ele, quanto o Edge, quanto o MX, tem vários outros modelos, mas ele é um dos principais aviões que se destaca nos campeonatos de acrobacia. Isso deve ser em função da estabilidade que ele tem, da facilidade de manobra, da precisão que ele tem em manobra? Exatamente, principalmente o perfil, né? Que ele é um avião de asa simétrica, ele tanto faz voando dorso para cima, mesma coisa, ele não tem as duas partes da asa são iguais. Então que dá uma estabilidade fantástica, ele consegue fazer várias acrobacias com muito mais precisão. Baseado nesse perfil. Então asa simétrica é quando as duas partes, de cima e de baixo, são exatamente iguais, o que possibilita a aeronave voar tanto em nivelado quanto no dorso. Mesma coisa, é isso? Em qualquer posição ela tem a mesma, o vento faz a mesma e tanto em cima quanto embaixo ele tem a mesma ação. Ah, que legal. E aqui atrás nós temos um jato, é isso, Mário? Esse é um jato, um Bayhawk, ele é movido a querosene, como nos jatos de verdade, entendeu? Ele chega até 280 km por hora e vai ser pilotado pelo comandante Johnny. Dr. Johnny. Mário, por curiosidade, uma pessoa que está iniciando no hobby, ela já pode iniciar nessa categoria de aeronave? Olha só, os aviões, os 3D, os 35% acima, são aviões de muito fácil pilotagem. Só que não é indicado, porque uma queda, o prejuízo é muito grande. Então o ideal é que a pessoa comece no avião mais barato, adquira experiência, para depois ela estar investindo no avião melhor. Que legal. Isso a gente pode dizer, então, começar num Glow, começar num elétrico, para que se acontecer uma queda, o prejuízo seja pequeno. Com certeza, com certeza. Que bacana. Bom, Mário, estamos aqui perto agora de três aeronaves de categorias diferentes. Eu estou do lado de um Sukhoi, 170 cilindradas. À nossa esquerda tem um Extra, 50 cilindradas. E do lado tem um outro Extra, 111 cilindradas. Eu queria falar um pouquinho com você sobre o tipo de pintura que a gente vê que é diferente dessas aeronaves. E estava me explicando antes que, na verdade, não é pintura, a gente chama de entelagem, porque é um tipo de um plástico bem fininho. E todo esse trabalho que a gente vê é manual, é isso? Isso aí é um trabalho que eu comecei fazendo por hobby. Um amigo queria um avião entelado com tema da Ferrari e não conseguia quem fizesse para ele. E eu falei assim, cara, eu vou tentar fazer para você. Aí fiz para ele, ficou bom e eu gostei, é uma coisa que eu gosto de fazer, me dá prazer de fazer. E hoje dá para tirar a minha despesinha do hobby com esses serviços que eu faço. Só para me entender que eu tô um pouco surpreso, eu também sou iniciante no hobby. Quem olha de fora dá a impressão que os aviões são pintados, né, ou adesivados. E você estava dizendo que não, que cada quadradinho desse, agora ele está mostrando ali o 111, plotado com o símbolo da Audi, cada detalhe desse é cortado à mão e colado de forma individual por você, que é o que dá essa característica única para cada aeronave, é isso? Ele é todo cortado no estilete mesmo, você corta e faz a aplicação tendo cuidado para ele ficar simétrico, tanto o lado esquerdo quanto o direito. Então não tem, não é adesivo nem pintura. Pintura é só a parte do couro, que é a frente do motor, certo, e o canopio. O resto é tudo, toda uma entelagem. Não tem nada de máquina ali, algum maquinário ou computador que faça. Isso é tudo feito de forma manual. Feito manualmente. Tudo feito manualmente. Aqui em Cuiabá. Aqui em Cuiabá. Aqui em Cuiabá. Bom, fica a dica aí para algum outro aeromodelista que estiver nos assistindo. Se precisar de uma entelagem, de uma forma personalizada e única, você estava me dizendo que nada melhor do que ter um avião único, né? Só o seu na pista, com aquele tipo de entelagem, com aquele tipo de característica. Procurar o Mário Lopes aqui, então, para que a gente possa fazer todo esse trabalho. Obrigado, obrigado, Mário. Daqui um dia vai sair um Honda pro nosso amigo aqui. Tem um Honda chegando aí, em função da Canopus Motos. Vamos abrir, já que você contou, vamos abrir. O Mário vai entelar meu SBEC, eu vou mostrar já. E ele daqui 30 dias, no máximo. Olha a pressão. Exato, vamos deixar registrado que ele quebrou o dele agora há pouco. É, mas em 30 dias nós vamos ter um SBEC aí todo personalizado com os logos da Honda em homenagem à Canopus Motos, tá aqui patrocinando o evento também. Tamo junto. Com certeza. Só voar com cuidado hoje pra levar ele embora amanhã inteirinho, Quero, né? Senão... você tenha trabalho. Não, porque hoje vai ser mais meu. Verdade. Mário, obrigado pelas informações, viu? E parabéns pelo trabalho. Bom, nós vamos assistir agora a decolagem do jato, né? Diferente dos aviões, que é motor, o jato, ele tá equipado com turbina, e usa querosene, tal como um jato de verdade. Essa aeronave chega a atingir 280 km por hora na reta.
E é lindo de ver o voo dele, nós vamos poder ter essa oportunidade de assistir agora o voo do jato. Eu quero ver quando já todo mundo bate palma.